Aqui, ó. Que é onde? Ah. Eita, nossa, porra. O tag me acertou uma. Eu vi, tem uma galera tentando tirar. Junto com o Fiat, da tua frente. É, esse mesmo. Fazei. Peguei outro. Tá lá ainda. Tiger tá ali, ó. Já marquei. Acertei duas. Três. Acertei uma. Quatro. Cinco. Três. Sete. Ali mesmo. Dois. Nove. Dez. Caralho, 10 tiros pra matar. O cara tá consertando. Morreu ali. Se ligar naquelas armas fixas ali, mano. As armas fixas é foda, velho. Porra, já tô pegando fogo. E aí, ele? Bora. Tô fumando cigarro aqui no tanque, ó. Por isso tem uma fumacinha aqui. Não, olha lá, o tanque tá curando lá, hein. Tomou uma. Tem duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Mudou o sentido ali. Não deu tempo. Ele correu. Pra cima dele. Bora então. Mataram. Ah, não, lá, naquele canto lá. É. Atrás da árvore. Tem um tanque aéreo na esquerda também. Então tem que vazar pra curar. Correu.
e curar e pegar a vida aqui, vai. Vou trocar de lado aqui, um pouco pela direita pra ver. Ai, caralho. Tem assaltante à esquerda. Voltando. Opa. Recarregar. Carrinho chegando. Vai, carrinho, anda. Quero chegar nos 100 kills, velho. Aí já?
Não, eu passar direto a alfa já então. Que jogou fumaça. Sai daqui, ô doente! Tanqueiro estúpido. Vive um pelo menos. Ó, o carro aí, o carro. Tem duas. Tô voltando. Três. Acertei uma. Se escondeu, não sei onde ele tá. Tá ali, ó. Tá aí, acertei uma. Mais uma. Se escondeu. Tá ali, ó. Mais uma. Mais uma. Caralho. Quase. Tem um tanque antiaéreo ali, hein? Vou abastecer. Tá. Uma. Duas. Uma, três. Tá vindo essa do Traimi. Aqui é 67 dele. Quer vir atirar em mim? Tá do lado direito da alfa, onde pega. Tem um bagulho de munição? Aham. Uhum. Matei. Boa. Mandei um easy no chat.
Foi mal. Caralho, mano. Vou lá pegar munição, acabou. 36, hein? Só falta 64 pra 100 kills, não vai dar tempo. Os caras passaram rápido da alfa, a gente não farmou muito. E se foda, eu passei a partida inteira lá. Estou carregando de novo. Bora. É, mano, os caras tinham que deixar os caras vir na alfa de novo. Na alfa que é da hora de matar, velho. Na alfa dá até gosto. Salve, hein. Boa. Tá, porra, eu vi, hein. O que foi isso? Foi dois, né, que tu matou? Foi. Eu tava mirando os carinha lá que tu atirou. Ah, eu tô. Tem uma porra da rampinha aqui. Nós tínhamos 51-0. Nem vi. Eita. Construir, caralho, fodeu. Aqui atrás. Aqui em cima. Ah, eu tô no outro aqui. Eu não vi esse aí em cima. Falta 59 kills só, hein, pra mim. Será que vai dar tempo? Acho que não. De onde anda aí, viu? Se os caras meteram mina, não tá lascado. Olha que bonitinho, ó. Recua, recua, recua. Tentando. Os assaltos estão onde? Foi artilharia. Pode vir, pode vir. Ah, vai pilota, pô. GG. Vou tomar teu lugar aqui. Quem tá aqui chegando? Cuidado, cuidado, me acertaram alguma coisa aqui da esquerda.
vou por cima. O cavalo não é o continuar. Ver um, não sei se é nosso. Estão com aquele piate lá, o... Não é nosso não. Ah, caralho. O servidor bugou ainda. Tá bugado já. Ah, mano, o cara me reviveu, bora. Cuidado, cuidado, cuidado. Cadê tu? Vem cá. O que foi? Eu que te reparo. Aqui em cima, aqui em cima, aqui em cima. Peraí, peraí, tem cara atrás, tem cara atrás. Pegaram já. Ah, ia pegar a arma, droga. Panzer ali. Pega. Tô te curando. Ai, costa, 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 costa. Correu. Matei. Não, tá vivo. Tá lá no corredorzinho ainda. Ali, ali, ó. Já, cara. Tá subindo. Aí, ó. Tem dois. Tem outro assalto agora. Tá. Boa. Matei um. Boa. O que me matou fugiu. Ah, 44 barrão. Tá bom. Deixa eu pegar outro. Não vai dar, né? Tudo bugado. É. Tá no chão? Tô. Eu tô sem que te reparo agora, viu? Tá. Ah, eu vou esperar o V1, ó. Que dá. Tinha dois. Ei, curti.
Tem um Tiger aqui, ó. Na esquerda da Bravo. Ai, tá muito zoado. Nossa, deles. Mentira. Nossa, mano, uma galera chegando na Bravo de novo. Ah, o cara me matou de piate. Olha isso, velho. Pra dar ele um, dá? Já dá. Vamos ganhar. Tentando nascer, né? Dá. Mandar aí nessa Brava. Pedi. Pedi um. Ah, droga. Quatro. Matou a galera? Quatro. Segura. Ai, acabou a fumaça. Ei, tá vindo médico. Eu vivo outro aqui. Tô bugado. Bugadão mesmo. Tá deitado na direita ali, ó. Cuidado, não sei onde eu tô, não. Ixi, veio um e pegou. Veio o médico, veio o médico, ele vai levantar. Nós, eu acho. Ai, veio um, artilharia junto. Ó, o show de ver um. Acabou. E bugou e acabou a live. Obrigado por eu me assistir. Quem assistiu esse vídeo é nóis também. 514 é nóis, tamo junto. Alô.